todo por ser tu Vocês humanos nunca cansam de me impressionar com tamanha mediocridade. Você é uma... Que pena, porque seus experimentos não vão curar. Eu vou te fazer um favor. Vou te ensinar como se tratar teu inimigo.
walk it like I talk it. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do. Joga a buceta pro alto, vadia, tá do jeito que você pega. Joga a buceta pro alto, vadia, tá do jeito que você pega. Pirocada concentrada no grelo da piriga de pirocada. Olha, eu consigo me misturar com os humanos de boa, então, tipo, só me deixe junto. Peraí, repete isso aí. Tipo, me misturar? Você tem um disfarce humano? É, eu tenho, vocês não? Os três merdinhas estavam andando esse tempo todo no mundo humano, sem usar disfarce! Who are you? Man, I be that pretty motherfucker, man. ASAP? Yes, sir. É perigoso para ir sozinho. Leve para te proteger. But what do we have in common? We're reliable with the ladies. There are so many to devour. Ladies, looks, proximity to power. Fada dos Dentes, aceita Jorgen como seu legítimo esposo? Eu... aceito. Existe alguém aqui que tem algum motivo para que esses dois não se casem? É... fala que eu te arrebento! Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Se fizesse de novo, eu vou rachar de tanto chorar. A queda da caneta depois só deixa ruim. Mas o CPF que o pai vai assumir. Olha, que momento doméstico surpreendentemente calmo. Quanto tempo será que vai durar? Eita! Aí, acabou.